Colegas, nós estamos aqui no chiqueirinho aqui, ó. Então aqui eu tenho 8 porcos aqui, ó. Esse porquinho aqui, ó. Os outros batem nele, tá mais sentidinho, tá vendo? Nós vamos pôr no chiqueiro separado. Nós vamos separar o chiqueiro da porquinha que tá mojando. E vamos fazer um chiqueirinho pros cachaços. E vamos fazer mais um chiqueirinho. Vamos fazer mais um chiqueirinho. Vamos fazer mais um chiqueirinho pro canarinho da terra aí, ó. Mais um chiqueirinho para os porquinhos caruns que tá vindo aí. Então nós estamos aqui, ó. Eu tô mais um amigo meu aqui, nós estamos ampliando o chiqueiro aqui. Nós vamos fazer 4 chiqueiros aqui, ó. É rústico, mas é funcional, né? Sem gastar dinheiro. Então tá aqui, a gente amarra um arame aqui, ó. Do lado de cima aqui do palete, a gente vai amarrar o palete em cima, ó. 2 arames embaixo, ó. Um arame embaixo pro porco respeitar, não fuçar, né? Vamos passar por baixo, que o porco só respeita o arame. Então vai ficar desse jeito aqui, ó. Ó. Nós vamos amarrar aqui, ó. Amarra aqui, ó. Né? Amarra de cá e de lá. Não precisa de amarrar no arame de baixo, né? Esse arame de baixo é só para o porco na beira aí o palete. Cada... Vai ser 4 chiqueirinhos aqui, ó. Aqui, ó. Esse pé aqui eu vou proteger ele, esse pé de goiaba. Depois que tiver pronto, nós vamos proteger ele aqui. Não vamos deixar os porcos estragando, não. Dá uma goiaba docinha, vermelha. Então daqui ali é de 3 metros. Daqui lá é 3 metros. O chiqueirinho vai ser 3x3. Vamos fazer 4 chiqueiros 3x3. Então daqui nós já pôs o arame. Vamos colocar os paletes. Né? Esses bacurizinhos aqui, ó. Que não vai ter jeito, ó. Se fosse a época da chuva, eu teria mudado isso daqui, mas... Então... É isso aí, ó. 4 chiqueirinhos. Né? Aqui vai ficar a comida. Aqui tá vai ficar o sorgo, o milho. O farelo. A quirera. Né? Ali tá o soro. Lá em cima tá o sorgo. Lá tem mais 2 toneladas de sorgo. Chegou o caminhão ontem de palete, ó. Chegou 60 paletes para mim, ó. Então esses paletes é... Nós temos uma empresa aqui em Curumbaíba que chama Italac. Ela é a empresa que empacota leite, né? Compra leite de pequeno produtor. Então é uma empresa que ajuda muito aqui no município. Então ela dou os paletes para nós, ela dou o soro. Então tem centenas de pequeno produtor que faz o chiqueirinho com os paletes. E trata dos porquinhos com soro, então ajuda muito, né? Então tá aqui, nós temos um caminhão de palete aqui, ó. Né? Ó. Pra fechar o chiqueirinho. Então nós vamos ter aqui agora 5 chiqueiros, né? 5 repartição. Coisinha simples, mas assim, é pra gente mostrar pro pessoal que você pode criar porco sem gastar muito, né? Eu tô fazendo de palete porque eu ganhei palete, mas se você for na capoeira e tirar vara, você pode fazer de vara também, né? Tem muita gente que faz de vara, né? Então vai ser, vai organizar agora cada porquinho no seu chiqueiro, porquinho de engorda no dele, a porquinha para parideira na maternidade dela, né? E o leitãozinho que tá mais sofridinho, eu vou fazer um medicamento nele e vou colocar ele separado. Já comprei ração de crescimento, vou tratar ele diferenciado para ele desenvolver, né, pessoal? Então tá aí, seria mais esse vídeo aí. Deus acima de tudo, Deus seja louvado. Depois a gente faz uma cobertura baixa aqui, ó, em cada chiqueiro. Pode ser com lona e põe folha de bacuri para ficar fresquinho, né? Tem muito bacuri aí, ó. Muito bacuri na chácara aí. Então seria mais vídeo, pessoal. Deus acima de tudo, Deus seja louvado. Inscreva no meu canal e inscreva no seu. Cresce eu, cresce você, cresce o YouTube.